Olá, pessoas incríveis, maravilhosas, cá estamos nós nessa atmosfera incrível de estarmos todos conectados com quem? Com o fundamento global. Então, assim, como é nós estarmos nesta ponta criativa de todas as terapias, estando cada vez mais conectadas? Bom dia! Aqui, minha amiga. Olá! Maravilhosa! Estamos aqui. Diga no seu Sudeste. Nome. Arlete. Arlete Isso. É de São Paulo, Zona Norte. É, então. Isso. Ela é facilitadora também. Também. E é uma criatura incrível. Ei, olha, e aí, os povo. Amigos? Olha esse povo lindo. Povo maravilhoso. Oh, esse povo que apareceu aqui no fundo são americanos. Isso. É a verdade. É a irmã. A irmã do Dan. Dan, né? É, a irmã do Dan, que é a. Ai, agora fuja. Sara. Sara Watts. Isso. E o. Rapaz, esse é o alemão incrível que ele cuida das finanças. Ele é um cara super sério. Muito bacana. E nós estamos aqui nessa. Com esse povo linda, maravilhoso. Né? Só energia. Só energia. E como pode melhorar? Olha essa da Amazônia. Aqui, ó. Essa é a lindosa da Amazônia. Então, é isso aí, minha gente. Como pode melhorar? E o que mais é possível? Como pode melhorar? Diga oi. Bom dia. Bom dia! E eu subi a escada e estou agora aqui. Nós vamos. Vem cá. Vou tirar uma foto na minha. Oh, peraí. Ó, quem está aqui, Esses dois lindos. Então, assim, como é vocês se conectarem com essa energia que hoje nós estamos criando aqui? Essa energia maravilhosa. É, essa energia maravilhosa que nós estamos conectando aqui. Então, como pode melhorar tudo isso? O que mais é possível? Ficar na pergunta tira você de qualquer energia que você esteja. Ontem o Brandon nos deu uma classe de choice. E assim, como é você escolher para além daquilo que você tem seu ponto de vista? Como é fazer isso? É você ficar na pergunta, o que é certo sobre isso que eu ainda não percebi? Um beijo no coração de vocês e até breve.